SUN-1, o Soldado da Resistência. Versão brasileira Bravo Studios. 57 anos após o ataque dos Nonsuit, toda a humanidade vive debaixo da Terra. Somente alguns desgarrados e ignorantes se recusam a descer para se proteger. A única chance de um homem comum poder ver a superfície da Terra é se tornando um soldado. Uma missão padrão dura 100 dias. Os Nonsuit mataram 95% de nossos semelhantes. Mas este ainda é o nosso mundo. Nós iremos reivindicá-lo. Esta é a sua chance de servir à humanidade nesta época sombria. Nós lutaremos pelo nosso futuro. Pelo seu futuro. As pessoas da Unidade Nacional dependem de vocês. Vocês são a última linha de defesa. O futuro da humanidade depende de vocês. Pela primeira vez na história, a raça humana está unida. Não permitam que nosso inimigo triunfe. Soldado SUM-1. Status da arma disponível. Soldado SUM-1. Distância do posto avançado 9,6 km. Exílio 33 metros. Champagne Chateau 2021. Exílio a 3 quilômetros. Desgarrados detectados. Desgarrados detectados. 13. Tempo estimado de chegada ao posto avançado Lileves, 16 segundos. Soldado KES-9, preparar para desembarcar. Reagrupar neste local dentro de 100 dias, soldado. Estimado de chegada ao posto avançado Cerberus, 8 minutos. Exílio. Avançado Cerberus, 60 segundos. Soldado SUM-1, preparar para...
desembarcar. Dias. Posto avançado, Cerberus. Objeto detectado. Posto avançado, Cerberus. Círculo de defesa intacto. Distância do objeto, 104 metros. Objeto detectado. Bunker. Droga. Objeto detectado. Fragmentos de ossos. Droga. Olá! Estou subindo. Decodificado. Identificação positiva. Bem-vindo ao posto avançado, Cerberus. Soldado S1M1. Sua missão de 100 dias começa agora. Preserve o círculo de defesa e monitore as câmeras de vigilância. Tenha cuidado com os non-search e encaminhe qualquer desgarrado ao exílio. Inicie a verificação do sistema agora. Círculo de defesa intacto. Nenhuma intrusão. Todas as câmeras funcionando. Círculo de defesa intacto. Energia estável. Quando cheguei, não havia nenhum guarda presente para trocar de turno, senhor. Seu antecessor teve que ser evacuado. Você foi convocado para a força-tarefa de substituição de emergência. Você deve se reportar à base a cada 12 horas e está estritamente proibido de deixar a área de operação. Fique alerta. A UNU precisa dos seus serviços. Sua vigilância significa a sobrevivência humana. Thank you.
19 horas. Aqui é o posto avançado Cerberus. Soldado SUM-1 reportando. Todos os sistemas estão intactos. Círculo de defesa ativo. Nenhuma intrusão nem alarmes falsos. Solicito o código atual do bunker, senhor. Código transferido. Entendido. Senhor, o túnel para o bunker está danificado. Há uma segunda entrada livre de obstruções. Mas eu terei que ir lá fora, senhor. Não se preocupe com isso. Concentre-se nas suas tarefas, soldado. Soldado SUM-1 desligando. Restam 99 dias de serviço ativo. 99 dias.
19 horas. Aqui é o posto avançado Cerberus, soldado SUM-1 reportando. Todos os sistemas estão intactos. Círculo de defesa ativo. Nenhuma intrusão, nenhum alarme falso. Solicito o código atual do bunker, senhor. Código transferido. Entendido. SUM-1 desligando. Acorde, soldado. Seu turno começou. 98 dias. Dias. Acorde, soldado. Seu turno começou. Restam 87 dias de serviço ativo. Próximo ao posto avançado Leilepes foi reportado. Apesar dos avisos frequentes, os desgarrados não conseguiram chegar ao exílio. Não houve sobreviventes. Checagem do sistema ativada. Todos os círculos de defesa estão intactos. Essa linha só pode ser aberta em caso de emergência. Isso é uma emergência. Acho que eu vi um Nonsuch. Não há nenhum Nonsuch na área. O círculo de defesa está intacto? O círculo de defesa está intacto. Entendido. Não se preocupe, soldado. Base desligada. Setenta e um dias. O que foi? Tá bom. Come. É só o que temos. Come.
equipamento da câmera D. Círculo de defesa intacto. Soldado SUM-1. Status da arma disponível. Círculo de defesa intacto. Círculo de defesa intacto. Círculo de defesa intacto, nenhuma intrusão. Recebeu meu relatório, senhor? Sobre os pássaros? Sim, soldado. Será que foram os Nonsuch?
Os Nonsante não matam pássaros, matam humanos. Talvez seja um ritual dos desgarrados. Também encontrei uma plaqueta de identificação. Estava pendurada perto de um dos pássaros mortos na árvore, senhor. Está escrito VH7. Esse é o soldado que eu substituí? Positivo. E por que ele foi evacuado? Ele ficou doente e nós o buscamos no bunker. Ele já está de volta são e salvo. Soldado, precisamos que se concentre na sua missão. Tome cuidado com os Nonsante. É o que eu estou fazendo, senhor. Não se preocupe, soldado. Entendido, senhor. Fique alerta. Solicito o código atual do bunker, senhor. Código transferido. Entendido. S1M1 desligado. Fica tranquilo. Não vou te reportar. Vai ser o nosso segredo. 65 dias. Objeto detectado. Examinado. Soldado S1M1 da UNU, Forças Gemas D, identifique-se! Identifique-se ou abrirei fogo! Falha na identificação. Senhor, eu vi uma coisa lá fora hoje. Um tipo de... ser. Não tive uma visão clara por causa das emissões tóxicas. Entendemos a sua preocupação, soldado. Mas já que o círculo de defesa não indicou intrusão por parte dos Nonsante, devemos presumir que você tenha visto um animal. Não se preocupe, soldado.
Acesso negado. Câmera do bunker. Acesso negado. Não me olhe assim, Doc. Eu só quero devolver as coisas dele quando eu for embora. Ai, droga! Isso parece antigo. Olha só. Você também era amigo dele. Se você pudesse falar. 54 dias. Deve ser nosso vizinho. Limite do círculo de defesa. Você chegou ao limite do círculo de defesa. Não saia de sua área de operação. Você chegou ao limite do círculo de defesa. Não saia de sua área de operação. Objeto detectado. Posto avançado, Graham.
acessando o histórico. Examinando arquivos. Imagens retrocedendo. Fim do arquivo. Fechando o arquivo. Droga. Olá. Apareça. Nenhuma intrusão. Eu tô armado. Aqui é o soldado SUM-1 do posto avançado Cerberus. Está na escuta. Na escuta, soldado. Reportando queda completa de energia de no mínimo 15 minutos. A energia já foi restabelecida? Sim. Parece que sim. Mas havia alguma coisa na torre. Isso é impossível. Senhor, os Nonsuch tiveram tempo suficiente para penetrar no círculo de defesa. O círculo de defesa possui uma fonte de energia independente. Reconfortante. Enviaremos um técnico imediatamente para realizar uma inspeção completa do seu sistema. E se a energia cair de novo antes de o técnico chegar? Soldado, nós fazemos de tudo para dar suporte a você e à sua missão. Então por que nada funciona? Sabemos que proteger a linha de frente é um trabalho difícil. Sem dúvida. Faltam só 40 dias. Você deve ficar concentrado e alerta. Continue atento. Fui claro o suficiente? Sim, senhor. Estamos contando com você, soldado. Sua missão significa a sobrevivência de todos. Base desligando. Modo histórico ativado. Acessando o arquivo. Modo reproduzir. Erro, ausência de dados devido à falha de energia. Último dado salvo em 046660. Acessando o arquivo. Dias.
nada. VAX7 para KR4 na escuta. Não tenho notícias de você há um tempo. Fiquei preocupado. Você me enviou o código Morse? Você não é VAX7. Identifique-se. Eu sou o soldado S1M1 do posto avançado Cerberus. Eu enviei o código Morse. É ótimo te ouvir. Falar com uma pessoa de verdade. Onde está o VAX7? Vocês se falavam? Cadê ele? Ele foi evacuado por problemas de saúde. Você o conhecia? Como ele era? O que houve com ele? Nossa comunicação é estritamente proibida. Mas você falava com ele? Como assim? Eu achei... as coisas dele. Desenhos. Fala comigo, por favor. Pelo menos não estamos mais sozinhos. Você gosta desse negócio? O senhor disse que o técnico viria imediatamente. Já se passaram dias. Não é fácil providenciar um caminho seguro para o técnico. Sem dúvida, você ouviu falar do ataque em Leilabs. Não adianta lhe enviar um técnico morto, não é, soldado? Não se preocupe. Só faltam 35 dias para você. Aguente firme, soldado. O técnico está a caminho. Certo. Estou fazendo isso, senhor. Código transferido. Base desligada. Ele disse para não me preocupar. De novo. Eu não confio neles, Doc. Eu sei. E 4 dias. Droga. SUM1 da UNU Força G+D, identifique-se, eu estou armado! Oi, fica calma. Eu vim ajudar. Vocês devem procurar abrigo imediatamente. O próximo portão de entrada do exílio fica a 16 quilômetros daqui. Os Nonsuch não vão machucar vocês. Por favor, deixe a gente ir. Vocês estão correndo perigo.
Os Nonsuch podem atacar a qualquer momento. E se vierem comigo, você e a criança estarão seguras. Não! Espera! Não! Atenção, você chegou ao limite do círculo de defesa. Não saia de sua área de operação. Deixou cair isso! Atenção, guardas. Após o ataque ao posto avançado Leilabs, vários desgarrados foram detectados na superfície. Eles estão fugindo e correndo perigo. Caso algum deles entre em sua área, as ordens são de fazer contato e salvá-los dos Nonsuch. Parece que eles não querem ser salvos. Há desgarrados na sua área. Você deve convencê-los a deixar a superfície e se protegerem no exílio. Lembre-se, nossa segurança depende da sua vigilância. Quando eu durmo, eu vejo crianças. Felizes. Elas riem e pulam. Tudo é alegre e vivo. Não sei de onde essas imagens vêm. Elas não são lembranças. É diferente. Uma vez alguém me disse que, antes do caos, pessoas conseguiam fazer isso quando dormiam. O nome é sonhar. Me disseram que era um dom especial, que eu não devia contar para ninguém, porque iam me diagnosticar com problemas mentais. Escuta, Doc, tô te contando isso porque eu sei que você vai guardar segredo. Não vai, Doc. Vou te levar para um lugar melhor. Eu prometo. Aqui é o SUM1. Está na escuta? Está na escuta? Você está me ouvindo, por favor. Responda, é importante. Aqui é o SUM1. Eu preciso falar com você. Aqui é o SUM1. Está na escuta.
Eu tô te vendo. Sou eu. Me responde. Me responde! Me responde! Me responde! Por que ele não me responde? Droga! Me responde!9 dias. SUM1 para KR4 na escuta. SUM1 para KR4 na escuta. SUM1 para KR4. Você não quer falar comigo, mas eu quero falar com você. Eu vi uma coisa no bosque hoje. Tem uma coisa lá fora. Os Nonsuch penetraram no círculo de defesa. Acho que eles pegaram o VAX-7. Você é bom. Você me escuta. Em 14 dias a gente sai daqui, Doc. Lá é seguro. Seguro. Sem sinal. Droga! Prazer em conhecê-lo também. Agora, será que pode baixar essa arma aí? Eu sou o 77, o técnico. E aí, posso fazer meu trabalho? Desculpa, eu. Não. Achei que você viesse. Enfim, você não escuta os anúncios, né? Leilaps foi atacado. Você viu? Vi o que sobrou dele. E as baixas? Não. O ICA cuidou deles antes de eu chegar lá. E antes disso foram os Nonsuch. Então eu não tinha muita coisa pra fazer. Droga. De novo esse cheiro de xixi de rato. E aí, Rei? É bom ver você de novo, hein? Já esteve aqui?
Ah, vamos ver. DNA decodificado. Bem-vindo, 7Q7. Verificação do sistema ativada. O que houve aqui? A energia está instável e os monitores do círculo de defesa caíram. Isso não é meu. Eu sei. É daquele lunático idiota que estava aqui antes de você. Ele pediu para me desenhar, sabia? E como ele era? Aquele sujeito era amigo de um rato. E o que mais você sabe sobre ele? Eu acabei de falar, ele é amigo de um rato. Preciso dizer mais? Ele não batia muito bem da cabeça, me entende? Dá para acessar os dados dele? Isso não é permitido e você sabe. Eu vou te mostrar uma coisa. Ali. O que é aquilo? Aquela sombra assustadora? Mas é você mesmo. Uma falha. Uma sobreposição da imagem anterior. Você achou que fosse o Nonsote, né, soldado? Você já viu um? Como eles são? Daremos uma olhada nos monitores. Estão intactos. As câmeras do círculo de defesa estão desligadas. Não pode ser. Acabei de recarregá-las. Aí é com você, tá? Agora vai até a caixa de fusíveis e me diz se os circuitos reagem. Circuito A. Afirmativo. Circuito B. Afirmativo. Circuito C. Afirmativo. Rato nojento! Doc! De novo esse rato. Cara, você é maluco igual ao outro cara, sabia? Por favor, Doc, não faz isso comigo. Por favor, Doc. Por favor, Doc. Não faz isso comigo, Doc. Doc, eu acho melhor você ir ao médico, hein, amigo? Eu prometo que eu vou te levar comigo. Eu não vou te abandonar. Obrigado. Tenta a respiração boca a boca. Geralmente funciona. Cala essa sua boca. Como é que é, cara? Ei, tá maluco, é? Senta aí. Calma, calma, cara. Senta aí. Diz que precisa desligar a câmera interna para o diagnóstico. Espera aí, soldado, eu te falei que... Agora. Eu vou ter que desligar a câmera D para um diagnóstico completo. Eu quero que você burle o sistema. Quero ver os arquivos da câmera interna anteriores à minha chegada. Soldado, eu já falei, eu não posso fazer isso. Eu não sei como fazer. Então é melhor você descobrir. E rápido. Você não tem coragem. Eu sabia. Isso foi ótimo. Isso foi melhor ainda. Agora pede desculpa pra ele antes que eu me irrite de verdade. Você ouviu? Desculpa. Olha pra ele. O nome dele é Doc. Me desculpa, Doc. Eu fiz besteira. Ótimo. Agora acessa a merda do arquivo. Calma! Qual é, meu irmão? Eu tenho que trabalhar. Para de apontar essa arma aí pra mim, valeu? Se quiser o arquivo, eu tenho que me concentrar e essa coisa me deixa nervoso. Vai logo com isso.
contato pessoal de outro soldado. Cara, eu juro que sem esse código não dá pra entrar aqui. Eu não tô nem aí se você vai ver essa droga de arquivo ou não. Levanta. Beleza. Olha só o Doc sangrando ali. Saber como é que eles são. Eles não são como nós, são diferentes de tudo que você já viu. Eles que me deram esse presentinho que está aqui. Eu estava no Legion. Devia ter a sua idade. Naquela época, éramos estúpidos o suficiente para pensar que poderíamos ganhar essa guerra. Nosso helicóptero caiu no deserto. Caiu bem no meio do nada. Todo mundo foi morto, menos eu e um cara chamado Santino. Tínhamos nomes naquela época, não éramos números. Nós sobrevivemos à queda. Cortaram toda a nossa comunicação e eu pensei que ele fosse morrer por lá. E eu sabia que morreríamos. Pode me dar um cigarro? Eu fiz um curativo na perna dele e saí sozinho para procurar ajuda. Na volta, eu encontrei o Santino, com as duas orelhas cortadas. Ele ficou olhando para mim. Antes daquilo, eu não sabia o que era medo. Nem precisei ver o Nonsante pessoalmente. Bastou vê-lo pelos olhos do Santino. Mas mais tarde, numa tempestade de areia, eu pude vê-lo. Eu vi sombras no meio da tempestade. Eram grandes e rápidas. Estavam nos cercando. O Santino já tinha ficado completamente maluco. Ele tentou fugir, mas foi jogado para cima como uma formiga num tornado. Foi aí que eu entendi. Não foi a tempestade que o pegou. Meus ouvidos sangraram. Os gritos deles fazem nossos ouvidos sangrarem antes do som chegar. E quando você ouve o grito, não vai sentir nada além de dor. Foi por isso que o Santino cortou as próprias orelhas. Quando eles me encontraram, meus pulmões estavam cheios de areia e minha laringe estava destruída. Agora você sabe como eu ganhei esse presentinho, soldado. Vem comigo. Ei, o que está fazendo? Esse seu plano com o código de acesso não der certo.
Essa vai ser a sua tumba. Sete horas da manhã, aqui é o posto avançado Cerberus, soldado S1N1. Reportando nenhum incidente em especial. Você está bem, soldado? Eu estou bem. Eu só estava fazendo uns abdominais para manter a forma. E o técnico consertou o sistema? Sim. Ele consertou o sistema. O senhor tinha razão. Ele se atrasou por causa dos ataques. Entendido, soldado. Aguente firme. Tudo certo. Soldado desligando. S1M1 aqui. Aqui é KER4. Digitar código usuário 1 SOM1. Usuário 2 KER4. Acesso permitido. Acessando arquivos. Soldado VAX7. Arquivo pausado. Ele enlouqueceu. Como assim? O que aconteceu? Esse lugar, eu medo. O que colocaram na nossa cabeça todos os dias? Ele ficou maluco. Do que você está falando? E se os Nonsuch não existirem? E como é que você sabe que você estava lá? Você já viu algum Nonsuch com os seus próprios olhos? Se tivesse, provavelmente estaria morto. É. É o que eles dizem. E se eles sumiram? Eles podem ter sumido há muito tempo. Aliás, e se eles nunca existiram? É só o que fazemos. É olhar as árvores. Mas por quê? Por que inventariam tudo isso? Eles inventaram os Nonsuch para nos forçar a ir para o exílio. Por quê? Com a natureza envenenada e os recursos cada vez mais escassos, não tem o suficiente para todo mundo. Mas tem o suficiente para algumas classes privilegiadas. E é por isso que eles querem que a gente mande os desgarrados para o subsolo. E é por isso que eles querem nos empurrar para debaixo da terra. Não, isso é coisa da sua cabeça. Quem disse isso? Você? Escuta, S1M1. Essa é a minha segunda vigília. Vou fazer 200 dias agora, então termine os seus 100 e vá pra casa. Casa? O que é isso? Apodrecer debaixo da terra? É mais seguro do que aqui em cima. Eu encontrei uma desgarrada com uma criança.
Ela não estava com medo dos Nonsuch, ela estava com medo de mim. E todas as mortes? E todos os corpos? Eles sempre dizem que os corpos estão desfigurados, que não dá pra reconhecer. E se estiverem matando inocentes e se livrando dos corpos como lixo? Não, isso é loucura. Como a loucura que pegou o VHX-7. O VHX-7 era um cara muito instável. Pense. Reprove o contrário. Eu tentei ajudar, mas falhei. Que música é essa? É uma canção de Ninar muito antiga. VHX-7 gostava. Ela o acalmava. Eu não gosto. 7 dias. Sua vigilância significa nossa sobrevivência. Soldado, acorde. Acorde. Atenção, guardas. Os Nonsuch avançaram para a fronteira ao norte. As ordens são de manter a vigilância máxima. Cala a boca! Repito, as ordens são de manter a vigilância máxima. Nosso futuro depende da sua vigilância. Nossas vidas estão em suas mãos. Cala, o futuro da humanidade depende boca. De vocês. Cala essa maldita boca! Mentirosos! Vocês não nos assustam mais! Não é, Doc? Doc! Doc!
Finalmente. Eu fiz tudo o que eu pude, eu juro. Pois não, Sutch. Você lutou com eles e sobreviveu. Na verdade, você foi o único sobrevivente. Isso não é engraçado? Isso parece engraçado pra você, idiota. É. Aquela história foi ótima. Deve ter sido a mesma que contou pro VHX-7. Agora eu vou contar uma história. Acabei de matar o VHX-7. Você o alimentou com mentiras e ele as engoliu. Você o deixou louco. Esse é o grande plano, não é mesmo? Mas não tem nenhum plano. Vocês nos envenenam com medo. Espalham medo entre os desgarrados para forçá-los a ir para o maravilhoso exílio. Mas vocês não me enganam. Não acredito mais nas suas histórias. Acredite no que você quiser. Se não quiser voltar ao exílio, sem problemas. Eu digo a eles que você morreu e você pode ir atrás do seu próprio santuário. Tá legal? Acha que eu vou confiar em você? Eu não dou a mínima pra você, pro exílio, nem pra mais nada, entendeu? Mas eu tenho uma esposa e um filho lá embaixo e eles são meu futuro. Ótimo. Você tem algo a perder e eu não. Agora onde fica a fonte de energia do Círculo de Defesa? Está de brincadeira comigo, é? Quer vê-los de novo? Eu vou acabar com toda essa loucura de uma vez por todas. Eu vou libertar todo mundo. Você vai matar todo mundo! Não. Eu não vou. E você sabe. Chega de mentiras. KER4 na escuta. KER4 na escuta. Tô indo te encontrar. Do que está falando? Sei como desarmar o sistema de defesa. O quê? Pois é. Como você... O técnico. É hora de acabar com toda essa loucura. Que loucura? Não tem loucura nenhuma. A loucura que matou o VHX-7. O VHX-7 está morto? A loucura que nos mantém no subsolo. A loucura dos Non-Such. Tudo bem, SUM1. Eu vou esperar você. Vamos resolver isso juntos. Beleza? Todas as barreiras cairão. A verdade surgirá. Estaremos livres. 6 dias. Acorde, soldado. Seu turno começou. Restam 6 dias de serviço ativo. SUM-1 esteve aqui. Você pode ir.
Círculo de defesa desativado. Vá para o bunker. Posto avançado, Graham. Olá. KER-4. Cadê você?
unidade de evacuação já está a caminho. Agradecemos pelo seu serviço. Sua vigilância significa nossa sobrevivência. Alerta de estágio alfa ativado. Acesso ao bunker habilitado. Alerta de estágio alfa ativado. Acesso ao bunker habilitado. Soldado, permaneça no bunker e fique calmo. Uma unidade de evacuação já está a caminho. Agradecemos pelo seu serviço. Sua vigilância significa... Agradecemos pelo seu serviço.